E atendendo a pedidos, inúmeras sugestões, estamos aqui no templo, na casa, no bar. Lindo, maravilhoso. Da Geisa Cunhalan, está recebendo a gente. Primeiro, muito obrigado por receber a gente aqui. Tá? Obrigado a vocês, muito obrigado. Nesse momento de também contar um pouco da história do Geisa's Bar. Você é natural da região do Caparaó, né? Isso, Alegre, município de Alegre, Anutiba. E aí veio para cá quando? Em 1972, 1973, devido a dificuldades que tinha lá na roça, meu pai veio para Cachoeiro. E aí você começou a trabalhar com uma vendinha, foi isso mesmo? Foi uma casinha, na verdade, né? Era um estabelecimento muito pequenininho, uma portinha. E daí a gente foi criando uma clientela, né? Na verdade, começou mais com um grupo de amigos, né? Uhum. Um grupo de amigos que se reunia. E aí a gente fazia paneladas, fazia a carninha de porco, fazia um torresminho. E daí foi evoluindo a coisa, evoluindo, e hoje estamos aqui onde nós chegamos, nesse patamar. Você conquistou todo mundo pela amizade, pelo coração, mas também pelo estômago, né? Os dois juntos, né? Fizeram parte. Para quem não conhece, quem está em outra cidade, enfim, qual o clima, qual a pegada aqui do Bar da Geisa? Sempre foi e será. Os meus clientes ficam muito à vontade. Meus clientes têm liberdade dentro do meu bar para ir até o freezer, escolher a sua cerveja. Na base da confiança mesmo. Na base da confiança aqui. Todos os meus clientes são confiáveis. Mas aí tem que ter carteirinha aqui de sócio para chegar, não é assim não. Tem que chegar aqui e conquistar a dona do bar primeiro. Mas meus clientes aqui são bem confiáveis, bem aleatória a minha clientela aqui. É uma clientela de vem... De advogados, vem de... Médico aqui, tem dentista, tem médico, um monte de gente. Dentistas, tem promotores, tem produtores rurais também, aqui também tem pedreiros. Aqui todos os tipos de clientes que frequentam o meu bar, todos, sem exceção. Vocação de comerciante ainda existe, porque você tem ali um mix aí, como se fosse uma conveniência. Você tem tudo aqui para dona de casa, para qualquer emergência aqui. Tenho. Mas como sempre tem aquele do final de semana, né? Emergência de semana. Emergência à noite ou na madrugada, ou no domingo à tarde, que você fica sem opções, né? Então um churrasquinho rápido, um tem petisco aí. Rápido. Aí vem aqui que... Acordou na Rebordosa e tem um café ali forte. E tem, sempre tem. Tem o biscoitinho para dar um reforço. Isso aí. Tem molho, então, tem pimenta. Tem tudo. Aqui tem de tudo que você procurar, um pouquinho tem. Inclusive calor humano, bom atendimento. Isso, isso aí, aliás, todo mundo fala que o bom atendimento aqui é sua marca registrada. Tem a Geisa de mau humor ou ela está sempre assim de boa? Tem a Geisa de mau humor. Eu trabalho em primeiro lugar. Porque eu amo o que eu faço. Aí é legal. Entendeu? Você não trabalha, você se diverte, pô. Exatamente. Aí como às vezes a gente faz uma musicazinha aqui, né? A pessoa, pô, você não sai pra se divertir. Me divirto sim, me divirto na minha cozinha, com o meu cliente, entendeu? Me divirto batendo um bom papo, fazendo do meu bar uma grande social. Quando você acorda inspirada, aí você faz comida assim pra um batalhão, é isso mesmo? É isso, o dia que eu amanheço inspirada... E aí eu já parto já para uma comida mais sofisticada, um frutos do mar, uma salada de frutos do mar. Tem lagosta? Lagosta, tem o que você quiser aqui. Desde frutos do mar até um torresminho você vai encontrar aqui. Bom, e eventualmente também você tem uma programação de música ao vivo, numa tardezinha aí para a galera curtir o final de tarde, final de semana, é por aí? A gente fez tipo um final de tarde. Aí todo mundo se reúne lá fora... Mas a gente tem uma tardezinha de domingo aí, que onde se reúne uma galera legal, todo mundo é amigo de todo mundo. A respeito, é tudo família, entendeu? Para desfrutar da boa música, né, que temos em Cachoeiro também. E minha comida também, é claro, né, que a minha comida também é, falando não, mas... É boa. Aliás, vamos experimentar já, que o pessoal já deve estar escrevendo aí. Cadê a comida? Calma, pessoal, que eu vou encarar aqui, ó. E tem muita coisa gostosa. O que, que nós vamos experimentar hoje, Geisa? Fala pra gente. Olha, hoje você vai ter que experimentar rabada, né? Depois você pode comer uma
experimenta também um pouquinho da feijoada. Logo em seguida você pode partir. Será que eu vou dar conta? Vai dar conta, vai dar conta. Logo depois a gente pode partir com torresminho básico. Isso. Aquele torresminho que você chega no boteco, né? Você que fala torresminho assim. Torresminho raiz mesmo. Me dá uma pinguinha aí, um torresminho. Esse é o torresmo. Esse é o charme do boteco. Tanto do boteco tem que ter uma boa pinga e um bom tiragosto. Show. Uma moelinha ao molho. Eu vi a moelinha ali, gente. E também teremos também uma carninha de porco, costelinha de porco, né? Temperada só no alho e óleo. Aliás, esse tempero aí é seu? Você aprendeu com quem? Você desenvolveu? Você ensina? Não. Esse tempero eu não ensino de forma alguma. Não ensino. Segredo de Estado. Segredo de Estado, o meu tempero. Porque foram muitos anos. Eu aprendi alguma coisa com a minha avó, quando eu era muito pequena ainda. Eu sempre fui metidinha a cozinhar. Ah, legal. Entendeu? Desde criança, eu gosto de cozinhar. Brincava muito, pegava aquelas latinhas na roça, né? Acendia uma fogueira. Eu me recordo um dia que eu coloquei fogo lá no quintal. Vixe. Lá. Quase queimou tudo. Desde criança, eu tenho assim, uma extrema vocação para cozinha. Eu gosto muito de cozinhar. Eu me divirto cozinhando. Pode vir que aqui o tiragosto é 100% de boa. Partiu Comilança Voraz. Vambora. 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 Tem um abacaxi aqui sensacional. Geisa, né? Falou. Abacaxi doce. De Marataízes. Geisa falou pra eu tirar uma provinha aqui, ó. Ó, tá aqui. Vamos lá experimentar. Abacaxi, realmente. Ó, puro abacaxi. É puro mel. Doce. Igual mel. Saúde, Geisa. Enquanto a Geisa tá preparando aí a nossa primeira degustação. Adriana, braço direito, conta aí pra gente. Como é que é a sua participação nessas coisas gostosas aí? É, gente, só uma parceria. Mas a mestre Cuca mesmo é ela. Ela que ela põe a mão na massa? Sim. É isso aí. Ô, Geisa, ela, teu braço direito? Braço direito. Tá sempre aí atendendo o pessoal? Sempre, tá aí com a galera que se acostumou com ela também. E eu só gosto dela, né? Ela é muito introvertida, tem ela muito atenciosa. Faz parte do sucesso. Faz parte do sucesso também. É, são uma equipe, né? A gente juntos cresce, mas o mérito é dela. Vou ter a honra, né, de experimentar essas coisas maravilhosas aqui com a Geisa do lado aqui, né? E a responsabilidade é maior ainda, porque ó, ela faz com muito carinho, ela cuida de tudo pessoalmente, né, Geisa? Sim, tudo. Tempero, enfim, ninguém põe a mão mesmo ali. Tem a Adriana que ajuda ela, mas quem põe a mão na massa mesmo é a Geisa. E também o segredo do tempero. E ó, ela trouxe para mim aqui famosa pimenta caseira. É, essa aí, eu meio que preparo. Com ingredientes baianos. Oxente. Vamos ver o que, que vai dar isso aqui. É que a minha raiz também, um bocadinho, né? Veio de lá. Tá misturada, né? Tá misturada. Tudo italiano com baiano. Ixi, então vamos lá. Então vamos lá, carninha de porco aqui, primeiro. Tarefa difícil, mas extremamente prazerosa, que eu faço com muito carinho e amor por vocês. Olha isso daqui, gente. Olha essa carninha. Olha isso aqui, maravilhoso. Vou comer primeiro sem a pimenta, sentir o sabor do tempero. Nossa, muito aprimorado. Carninha, gente, tá crocante por fora, por dentro tá macia, muito suculenta, muito suculenta. Alho, pimenta, cebola. O alho tá, ó, tá dando pra sentir o alhozinho. É, o alho é, acho que é o essencial na comida, é o tempero. Eu disse pra ele devagarzinho com a pimenta, que essa pimenta aí, ela é meio chefe da casa, né? Eu gosto de pimenta. Ó, eu vou dar só um pouquinho aqui, olha o cheirinho dela. Nossa, ó. Olha o que eu achei aqui, hein? Olha o que eu achei aqui. Pra quem é fã, a famosa Coca-Cola de garrafinha. E o sabor é... Não tem onde igual. Vamos lá, ó. Com a pimenta, hein? É. A pimenta pegou. Pegou. Pegou? Mas é boa. Boa pimenta. Ele mudou de cor. Agora vamos encarar o torresmo. Torresmo, vai lá. Torresmo é... Olha isso aqui, gente.
Olha, olha a carninha por dentro. Esses ingredientes todos aqui, você dá preferência para natural, orgânico? Orgânico e natural, é. Você tem fornecedor aí que tem, você não revela, não, né? Não, não, não. Olha isso aqui, gente. Olha isso daqui. Nossa, mãe. Ficaria horas aqui. Super no ponto, gente. Uma delícia. E a carninha aqui, ó. Agora, gente, essa linguiça aqui, a gente está me falando que ela não revela nem com mandado judicial, não adianta. A origem dela, mas é origem boa, de qualidade, só ela vende aqui em Cachoeiro. É isso aí? É isso aí mesmo. Só eu trabalho com ela. Só você. Então vamos encarar essa linguiça maravilhosa aqui. O que é isso daqui, gente? Olha o interiorzinho dela, ó. Sabe aquela coisa assim que você pode comer de olho fechado? É aqui, tá? Tudo muito bem feito, tudo criteriosamente escolhido por ela. Ingredientes. Impressionado, tá? Vamos. Eu quem compro, eu quem pico, eu quem tempero, eu quem... Vamos seguir a comilança? Vambora. Depois do primeiro round, vem aí o segundo tempo. Segundo tempo. Segundo tempo. Aí é moelinha. Moelinha, o moelinha, molho. Moelinha, molho, olha. Esse molho aí também eu não revelo. Ela fica um molho bem pastoso. Primeiro sem pimenta, ó. Moelinha, vamos lá. O molho é caseiro, dá pra ver que é super caseiro. Tô vendo um pedaço de tomate aqui. Sim. Tudo meu é bem tradicional, bem... Tomate, ó, cebolinha, tem tempero verde aqui, mas é tudo natural, não tem nada industrializado aqui não. Muito, muito, muito bom. Eu não como nada industrializado. Como eu vejo o meu cliente como se eu estivesse comendo, então eu faço já como se estivesse fazendo cozinha. E é outro sabor também. É outro sabor, é outra, né? Coisa. É outra... Agora vamos encarar a rabada? Rabada. Gente, será que eu dou conta disso tudo hoje? Jesus, toma conta. Olha que coisa linda, gente. Eu vou contar que ela foi atrás do agrião antes da gente começar a gravar. Porque eu tava achando. Não, não tinha agrião aqui. Enquanto ela não achou o agrião, ela não parou aqui pra gravar. Exatamente. Sai, voltou, achou o agrião. Então, obrigado ao fornecedor do agrião aí. Com certeza. Né? Manda um abraço, a gente sabe quem é. Com certeza. Ah, tanta beleza. Vamos lá, hein? Rabada, hein? Vamos lá. Derrete na boca. Tem um segredo aí? É, o segredo da rabada do boi é o seguinte: ela já tem o seu gosto diferenciado de toda a carne do boi. Bom demais. Então bom demais. Você tem que saber o ponto dela, o que você colocar, porque se você colocar ingredientes demais, vai tirar o gosto. Então tem que ser tudo na medida para ficar com o sabor de uma boa rabada. Eu faço questão de pegar o caldinho com um pedacinho aqui, ó, da rabada, batatinha e o agrião. Esse agrião não foi caçado à toa. Então, aqui, tá aqui, ó. A rabada, a batatinha, um pouquinho do caldinho. Vamos lá. Como levar pra casa? Tem? Tem, pode pedir. Vou levar pra casa. Por último, ficou a feijoada, porque é um sabor mais encorpado, mais forte. É um mix, né, de ingredientes. E eu tô vendo aqui que o feijão não é preto, né? Não, eu não uso feijão preto na feijoada, porque eu acho que fica muito sem graça a feijoada. É como se você estivesse comendo... Não uma feijoada com vários ingredientes, mas que o feijão se apresenta mais. O aroma, gente, é maravilhoso. Olha isso daqui, olha, olha. Isso aqui é um... É o templo da gastronomia. Vamos pegar aqui com colher, né? Estão me chamando de fominha, né? A Giza não, que a Giza é tranquila aqui. Todo mundo tá acostumado com todo tipo. Ó, peguei aqui, ó. Que é... Feijão parecido da papada. Né? Da papada. Aí tem uma carninha seca aqui, não tem? Carninha seca. Então vou pegar mais isso aqui. Vou ralar também um pouco de carne seca no meio. Olha isso aqui, gente. Fica mais cremoso. Essa vem em homenagem a você. Obrigada. Tá? Homenagem a você, gratidão. Vamos lá. Papada, carne seca, cheiro verde, um pouquinho desse caldo do feijão aqui. Uma das melhores feijoadas que eu comi na minha vida. E olha que eu tenho comido por aí, gente. Obrigada. Feijoada. Sensacional, e eu vou querer mais. Feijoada merece, ó, bis. Não tem jeito não, vou pegar aqui. Olha o joelho, pessoal. Que maravilha, tem um joelho aqui que eu vou comer separado, escondido aqui. Papada. Uma carne seca aqui, né, esse aqui é o bacon. É o bacon. Com licença, em homenagem, homenagem a Geisa. Homenagem, homenagem. É muito tempo que eu não tinha uma experiência dessa de comida raiz mesmo, comida de bar, de boteco, né? E tá sensacional.
Geisa, você tem uma mão abençoada. Que Deus te abençoe grandemente por esse talento que você tem. Obrigado, meu rei. Muito obrigado. Foi uma satisfação, né, poder mostrar para você e para a galera toda aí. E venha para cá. Você vai ter boa comida, bom atendimento, muita alegria. Festa legal, gente bacana. E comida boa. Comida boa. Aqui, obrigado. Obrigado, você. Valeu. Pessoal, vamos girar. Vou deixar você com um clipe mais uma vez dessas delícias aqui. Dá licença que agora eu vou encarar a minha feijoada e ainda tem um pedacinho da carne de porco ali que vai também. Música.